Meu, quase meu, morri do coração. Meu, que legal! Jogo sagrado! Meu, meu! Ah, vou derrubar você! Ah, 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 meu, meu, vai quebrar essa cama! Meu, Zebini! Meu, ridículo! Meu amigo! Meu, Djalmin! Meu, meu, não, levanta, meu. Como eu sou seu fã, irmão? Como eu sou seu fã? Da onde meu saiu isso? Jogo sagrado, Lívia. Eu tô com medo. Legal. Meu, perna. Olha, Jesus. Legal. Ai, bacana. Meu. Grande beijo, tudo bem? Meu, que legal, amigo, estar aqui com você. Meu, faz aí, imita aí, vai. Vai, Silvio Santos, vai. Silvio Santos. Meu, o Simon, faz o Simon. Ah, já teve o VAR aí já. Ninguém é obrigado a aguentar dois Benjamin Bach, ninguém. Beijão, meu, meu menino. Meu, você não vai tirar o programa do ar hoje, né? Meu. Amigo, meu, meu, mostra aqui, ó. Tá um lixo, ó, meu, olha que legal, amigo. Todo mundo aqui, ó. Volta pro cenário, aqui, Benjamin. Volta meu pra cá, Benjamin. Vamos lá. Meu, o videogame. Meu, Renato Russo, meu. Meu, sou teu fã. Valeu, amigo. Meu. Meu, que legal. Cadê o Nicolete? Esse bem já tá magrinho, hein? Esse meu, tá fininho. Meu, Jael? Cadê o Jael? Pô, Jael, amigo. Meu. Ô, Benjinha, faz a pergunta. Meu, Jael, meu. Sou teu fã. Caramba, botaram uma napa aqui. A minha grande irmã também não tá assim. Viu? Sabe o que é bom? Se a imitação não rolar, eu viro Luciano Huck. Ai, que bacana, hein? Loucura, loucura, loucura. Meu, Jael, meu, fala pra gente, amigo. Meu, desde quando você é meu fã, Jael? Ai, que filha da mãe! Ai, sujei ai, todo você. Ai, ainda me sujou inteiro, João. Beijinha. Ah, perdão, amigo. Eu ainda tenho uma coisa hoje. Você vai ver, meu. Que legal. Meu, vamos jogar isso aqui. Isso meu, aí tá, lá, isso tá mais feio do que bater na mãe, hein, Benjo? Meu, meu, Djalma, vai sobrar pra você hoje, hein? Beleza. Como é que lê a mensagem? É, Benja! Eu vou falar igual você. Um dia meu filho viu, eu acho que era eu, esse filho da mãe, velho. Você tá sem mano, amigo. Faz uma pergunta. Faz uma pergunta. Você quer, ô, Benjinha, você quer fazer uma pergunta pro Edilson? Meu, Edilson.